Alfataria OAC apresenta uma nova forte coleção de fatos com uma grande ótima qualidade e com uma variedade de estilos, tamanhos, cores. Temos à nossa disposição fatos para crianças de todas as idades. Costuramos roupa branca para as irmãs, temos luvas para as recriações, dispomos de boinas para adultos e crianças, temos laços com variedades de cores. Faça já a sua encomenda a partir do número na tela, WhatsApp, chamadas. Aprecie o nosso trabalho. Fazemos entregas grátis para Maputo e para as províncias enviamos sobre o custo adicional.